dividia mais ou menos aqui em Jurerê Internacional, onde viemos passar nossas férias. Ao som de... Aí, Fábio! E a vida é assim, né? Olha, olha. Pode ir daqui, ó. Vai achar contra a mão, né? Tá certo, Val. Aqui tem uma rotatória. Referência é tua. Vai lá, ó. Dá pausa, dá pausa.